Bom dia, amigos. Mais um Café com o Capitão. Sensacional. Muitos temas hoje, né? Hoje, dia 5, né? Muita notícia. Eu tenho que correr. Pensei até que não ia fazer o café. Perdão, hoje é dia 6. Né? Carnaval a gente perde a noção de tudo. Hoje é dia 6, quarta-feira de cinza. Vamos rapidamente às notícias, porque são muitas, né? Primeiro, o espetacular desfile da Mangueira. Eu estou com a minha camisa da Portela. Já ganhamos o estandarte de ouro. Melhor comissão de frente e melhor puxador ou intérprete. E o Celcinho. E a gente está aqui. Mangueira, capa do Globo. A bandeira aqui está quase vermelha, né? Está rosa, né? Muito legal a Mangueira. Há muito tempo. Você sabe da rivalidade saudável. Portela e Mangueira, né? Mas acho que mais tarde aqui, se a Portela não der pra Portela, eu sou Portela. Mas na reta final, se tiver negócio de Mangueira, acho que nós vamos torcer para a estação primeira. Tá aqui a homenagem a Marielle Franco. Muito bem. E eu entrei nesses grupos de WhatsApp aí, e aí os fascistas e neonazistas, que não são brasileiros, né? São... Eles ficam dando porrada na menina. Aí eu botei lá no grupo. Quanto mais fala dela, mais ela tá viva. Ela que era uma vereadora comum, boa vereadora, tava bem. Quanto mais criticam ela, mais viva ela fica. É o Che Guevara brasileiro. É a Tandara, é os heróis escondidos da história. E aí o deputado lá, deputado estadual, Rodrigo Amorim, disse que ele era mangueirense. Como é que o cara é mangueirense e não apoia a escola de samba dele? Mas que o enredo não representa. Aí ele veio com aquela retórica, esse deputado. Eu fico muito chateado. Da mesma maneira que as universidades estão absolutamente dominadas por essa ditadura cultural. Ele chama de ditadura cultural. Que as esquerdas tendo impor. Infelizmente, o mesmo chegou às escolas de samba. Afirmou o cara. Aí o carnavalesco da Mangueira, Leandro Vieira, diz o seguinte, abre a ditadura cultural é impor a supremacia das versões históricas, em que índios, negros e pobres ocupam lugar subalterno, acabam não alcançando o protagonismo que nos daria o entendimento do fato do país que somos. Perfeito o carnavalesco, é um jovem, né? Leandro Vieira, enfrentando aqui um homem da Gestapo, né? O homem lá da Gestapo, esse deputado, que provavelmente tem um eleitorado bizonho assim que nem ele, e provavelmente ele, a tendência, ele, quando ele faz um discurso desse, ele não sabe a importância que tem. Já falei demais dessa bizonhice, parabéns à Mangueira, parabéns ao carnavalesco ali pelas mãos. Mais um problema que nós temos que enfrentar, ó. Realmente, eu escutei agora uma propaganda no rádio, estava ali na cozinha vindo para cá, aí a prefeitura dizendo, não, nossas escolas vão ter ar-condicionado, ar-condicionado, reforma em todos os colégios. Isso o povo pode pular. Quer dizer, uma mensagem subliminar dizendo assim, isso é para comemorar, carnaval não. E aqui ele quer tirar a verba do carnaval e não vai botar ar-condicionado nas escolas. Porcaria nenhuma, só anunciou e não vai botar porque não tem estrutura para isso, tá certo? O prefeito Crivella é um desastre. É um desastre, é outro que mistura religião com política. Não pode ficar muito tempo aí nesse negócio. Quem está indo muito bem, merece nosso apoio. Pô, rapidinho, hein? O tempo voa. Mourão, hein? Mourão surpreendendo, preparando para assumir o Brasil. Mourão diz, abre aspas, perde o Brasil com recuo da nomeação de Ilona. Fecha aspas. Por pressão de apoiadores de Bolsonaro, cientista político deixou de integrar o Conselho Nacional de Política. Aí o Mourão diz aqui, ó. Política é isso aí, você não consegue impor, você não vira ditadura. Aí ele completa aqui. Senti uma certa decepção ao ver que a opinião de grupos extremos tem um impacto tão grande na opinião do presidente da República.
que é presidente de toda a população. Mourão, se for de coração que você está falando, vou começar a trabalhar com você. Vou falar com o Ciro. O Ciro Gomes já parou de bater em você, meu irmão. Você vai ser a salvação para tirar esse pessoal que não são patriotas. Eu estou a fim de começar a radicalizar o discurso, depois que passar aí o carnaval, essa coisa toda, porque essa turma, esses deputados, essa turma dos bolsonaristas, não são brasileiros, não são patriotas. Eles veem em outro brasileiro o inimigo. Eles veem em outro brasileiro o inimigo. Certo? Basta não ser da linha ideológica deles, eles estão declarando guerra contra outros brasileiros e contando com o apoio das Forças Armadas Americanas. Então, precisamos mais do que nunca dos brasileiros e dos patriotas e dos militares nacionais. Deixa para depois falar aqui, senão não vai dar tempo. Aqui, o presidente autoencarregado, Guaidó. Ah, deixa eu falar rapidinho aqui. Se acontecer isso, eu vou bater palma pro PT. Tirar essa mala daqui, ó. O PT já articula para tirar a pior presidente da história do PT todos os tempos. Essa aqui, ela é de direita. Ela é infiltrada. Ela é uma infiltração dentro do PT para quebrar a credibilidade do PT. Não representa o pensamento progressista do Brasil. Ela é a culpada do Lula estar preso. Ela que é a culpada. Ela e a quadrilha dela que saqueou o Brasil. Se o PT tirar essa mulher, vai ter... Vou bater pau, né? Muito ruim. Pior do que essa odonoca lá da outra lá. Vamos correr que eu quero falar do Paulo César Caju. O Guaidó vai convocar a greve geral. Vamos ver. Sábado agora vai ter manifestação. O Maduro tá demonstrando, tá muito mais mobilizado, muito mais forte do que o Guaidó. Tanto é que o Maduro preferiu nem prender o cara. Ele não tá assustando. A economia da Venezuela tá dando pequenos sinais de recuperação. Ele não assusta. Aí o Maduro inteligente falou, não vou prender, que na minha opinião, tinha que estar preso, né? Mas, se é no Brasil, o outro lá não está criticando aí a... Falou da Marielle, pô. Rapidinho aqui, essa aqui. Mais uma bola fora da diretoria do Flamengo. Anselmo Góes. Isso pode? O garoto que morreu lá, o que foi o primeiro a ser enterrado, Arthur Vinícius, o Flamengo ficou devendo 10 mil reais do enterro. 10.300 reais. 10 mil. É uma canetada, pagava isso. Chama um financeiro aqui. Valim, senta aqui comigo, faz um cheque de 10 mil aí. Faz 10 não, faz 11. Paga lá o cara, traz o recibo, depois abate aqui se tiver sobra aí. Tá bom? E, chegando ao final, rapidinho, antes de falar do Caju, eu quero comentar. O Flamengo ganhou, mas com obrigação, eu vi o jogo lá. Mas meu jogo ficou... Primeiro inesquecível, Flamengo, apesar do time São José ser valente, hein? Eu quero dar uma porrada rápida nesse jogo aqui, Ajax e Barcelona. Tem aquele lance do VAR. O VAR tinha duas imagens. Meu amigo, eu tenho que depois fazer um vídeo só do VAR. Você que está acompanhando o canal, você que é meu amigo, acompanha o canal. Esse VAR é a maior manipulação do futebol mundial, é o pós-humanismo. Já estou falando sobre isso. Depois vou fazer um vídeo só que vai misturar a inteligência artificial e as coisas. Então, porque aquilo ali é um mundo virtual, é uma bidimensional. Nós estamos no mundo tridimensional. A nossa mente, a mente é monodimensional. Os sentidos, visão, audição, tela, são bidimensionais, e o esporte, a dinâmica é tridimensional. Ontem mostrou que isso não é compatível. Aí o VAR, uma porrada rápida no VAR, já está acabando o tempo. O Caju, mais uma vez, parabéns, Caju, rapidinho. Tem que dar tempo aqui para falar do Caju. O Caju dá uma porrada nos caras, elogia dois técnicos do Fluminense e do Santos, que bota o time para frente, dá uma porrada naqueles retranqueiros todos e diz aqui, rapidinho, para dar no tempo aqui. Abre aspas, Paulo César Caju. Pior de tudo foi ver os comentaristas da ESPN comentando a atuação de Paulo Henrique Ganso em um jogo do Fluminense, que ele nem entrou em campo por não estar escrito. Parece brincadeira, mas não é. Como um profissional do jornalismo pode analisar um jogo que nem assistiu? Fazendo uma análise baseada no chutômetro é no mínimo imprudente.
Só o Paulo César para dar essas porradas, porque o corporativismo do jornalista não vai ser o Barreto, que naquele dia, naquela outra matéria, disse, não, comparar atletas é emocional. No dia seguinte, o Globo bota a comparação dos técnicos. Tem o ranking dos técnicos, né? Aí você tem que comparar. Mas o Barreto é emocional também, o Renato Gaúcho em primeiro, não sei quem em segundo. E aí vem o Caju, muito mais inteligente, também indiretamente dando a porrada no Globo, naquele ranking dos técnicos, dizendo que o melhor é esse garoto aí do Fluminense e o São Paulo, que bota o time pra frente, dentro da nossa cultura. E aí no final faz isso aqui. Agora entendo o tamanho da encrenca de Fernando Diniz e Jorge São Paulo. São dois contra todo um sistema de mediocridade. Fico por aqui, torcendo para que Diniz São Paulo coloque os professores engessados na rodinha de bobo, que jamais desiste de valorizar o futebol arte. Perfeito, o Caju defende. Ganhando ou perdendo, você tem uma tradição a defender, uma escola a defender e uma linha a defender. Tá certo? Você tem ali a respeitando sempre o adversário, se ele for melhor, né? Meus amigos, tive que correr, porque os assuntos eram muitos, né? Quarta-feira de cinza, tá certo? Então é isso aí. O geral é esse aí. Paulo César Caju, mais uma vez, 10-0. Não sei, ele não vai ficar muito tempo no jornal, não. Já vão derrubar ele lá, porque ele dá muita porrada nos caras na inteligência. E os outros estão ficando muito para trás. Entendeu? Paulo César Caju. O VAR, temos que fazer um vídeo depois sobre o VAR de ontem. A Jax, quem viu, sabe do que eu estou falando. Tinha uma câmera que dizia que a bola estava fora. Tinha outra câmera que dizia que a bola estava dentro. Vai terminar o tempo ali. E depois temos que fazer um vídeo sobre a resistência contra essa turma aí do Vai Beber Caju, que o carnaval já mandou todo mundo beber caju, né? Vai, fulano, vai beber caju. Porque eles são contra os brasileiros, né? Então, e o PT tirar a Gleice. Então tá feito isso aí. Carnaval, quem diria, hein? Portela. Vamos torcer até o último minuto. Se não der Portela, que fique com a Mangueira, que vai estar em boas mãos. Forte abraço a todo mundo. Sucesso para todo mundo. Beijo no coração.